Meu nome é Droid Alien. Hoje estou aqui para estar trazendo para vocês uma informação bem foda, tá? Para quem tem o Moto One Vision e o Motorola One Action, tá recebendo essa notificação. Eu recebi hoje, tá, pessoal? Eu recebi essa notificaçãozinha aí que o Android 10 já está chegando, tá? Tá aqui, ó. Eu cheguei, ó. Tá até baixando aqui, como vocês podem ver aqui a hora. E o torrent aqui sendo executado ainda, que eu tô baixando algo no torrent. E vocês podem ver aí, pessoal, que o Android 10 está chegando, tá? A notificação da Motorola chegou aqui no meu dispositivo. Todo mundo sabe que todos os aparelhos que vai receber a atualização recebe notificaçãozinha, tá? Como a linha G5, quando foi para o Android 8, a linha G6 foi para o Android 9, a gente recebeu essa notificação, tá? Na hora que eu cliquei na notificação, tá aqui, ó. Está chegando o Android 10, o upgrade mais esperado do ano. Realmente é o mais esperado do ano. Então, deslizando aqui pro lado aqui, tem aqui, ó. Meu Moto Android 10. Hello Android 10, a forma como você usa o seu Motorola vai mudar completamente. Conheça o novo Android 10. Nova navegação apenas com gestos, modo escuro, compartilhamento fácil de rede Wi-Fi, melhoria no sistema de notificações, respostas inteligentes em mensagens, controle parental e mais segurança e privacidade. A tecnologia é útil quando é para todo mundo, tá? Então isso aqui é uma das coisas mais importantes do Android 10 aqui, que é que já mostra aqui a gente, tá? Bom, eu não sei se é verdade, ele tá falando que o Moto One Action tá vindo com patch de dezembro ainda, tá? E o Vision com patch de 2020, já que é o de janeiro. Mas espero que se muda e já vem já com patch de janeiro já também o Action aí, tá, pessoal? Bom, deixa seu like, se inscreve no canal, assim que meu Motorola One Action receber a atualização, eu trago pra vocês com certeza aí, atualizando, depois outro vídeo, um review. Vou trazer um vídeo bem interessante do Android 10 para vocês aí, tá certo? Então, mais uma vez, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. E é isso, rapaziada. Um grande abraço. Valeu!